Muito bem, telespectadores da Dogton TV. É o seguinte, na última sexta-feira, durante as minhas matérias daquele dia, alguns internautas entraram em contato com a nossa redação para saber sobre a situação aqui da agência do INSS aqui com posto em Caratinga. É sabido que desde o dia 5 de fevereiro, a agência aqui ela foi afetada por um alagamento, né? Assim como vários pontos da cidade de Caratinga. Ainda é possível ver os vestígios, né, do que foi aquele 5 de fevereiro, quando Caratinga foi afetado por uma grande tempestade aqui, aquele final de semana. A agência do INSS aqui de Caratinga ela foi afetada, ficou alagada e teve diversos equipamentos afetados aí pela força da água. Há 17 dias deste episódio, nós entramos novamente em contato com a assessoria de comunicação do INSS para que ele pudesse se posicionar sobre a reabertura aqui do local. O INSS mais uma vez emitiu uma nota dizendo que a agência continuará fechada ainda por tempo indeterminado, mas que os segurados e os beneficiários aqui do INSS, eles podem entrar em contato, né, pelos canais digitais, através do aplicativo Meu INSS, disponível para todos os sistemas operacionais de smartphone, ou pela central 135. Esse telefone, ele funciona de segunda a sábado, das 7 horas da manhã às 10 horas da noite, tá certo? Então, assim como dito pela assessoria de comunicação do INSS com sede em Caratinga, a agência permanece fechada ainda por prazo indeterminado. Vale ressaltar que vários equipamentos foram comprometidos e esse é o principal motivo da suspensão dos atendimentos presenciais aqui na agência, que está localizada às margens da BR-116, no bairro Zacarias. Dogton TV, com você a qualquer hora e em qualquer lugar.